Olá, gente, aqui é a Rafa Fustain da Menina que Comprava Livros e claro que eu assisti agora, né, 12 episódios aí dessa série maravilhosa chamada Cozinheira de Castamar. Vocês sabiam que eu ia gostar? Muita gente perguntou se eu tinha assistido, se eu não tinha assistido, agora eu consegui. São 12 episódios de 1 hora, mais ou menos, e é baseado no livro do Fernando, qual é o nome dele? Fernando Jota, alguma coisa. Eu vou colocar aqui o nomezinho dele pra vocês, que eu acho que eu esqueci de anotar. É, esqueci. E eu tava procurando também o livro dele. E aqui no Brasil não foi lançado. E está bagatela em português de Portugal, né? De R$ 590. É bem caro. Bom, e eles lançaram até com a capa do filme. Então eu vou tentar colocar aqui pra vocês verem. Só tem pela Amazon mesmo. E aqui no Brasil a Editora Planeta, que é a detentora dos direitos lá fora, na Europa, não lançou por aqui. Mas é baseado, só tem um único livro. E já vou dizer pra vocês, esse vídeo tem spoilers, e se a grande pergunta de vocês é: tem uma segunda temporada? No livro não existe por enquanto. O Fernando não escreveu essa continuação. O livro só tem. Eu não li o livro, né? Mas o livro só tem um livro só. E vou falar uma coisa que me incomodou também assistindo, né? Porque eu queria muito ler o livro exatamente para tirar essa dúvida do que foi essa história. Bom, vamos lá. Esses 12 episódios se passam no início do século XVIII. A gente vai conhecer um duque chamado Diego de Castamar. Ele é um homem muito importante. Ele é o tipo braço direito do rei da Espanha. E ele é interpretado pelo Roberto Henriques. Para quem assiste essas obras todas da Espanha, tudo que nem eu, a gente vai reconhecer vários atores que a gente ama. E ele é casado com a Alba, ele é muito apaixonado pela Alba. Eles estão ali vivendo, né, assim, o melhor momento da vida deles de casal e tudo, e é o momento que ela vai dizer para ele que ela tá grávida. E aí quando eles estiverem, parece até um novelão turco, quando eles estiverem voltando ali de uma cavalgada, eles vão ela vai dizer para ele que tá grávida e ela vai cair do cavalo e não somente ela vai perder o neném, como ela também vai falecer. Ele vai entrar num luto, né, imenso ali, vai ficar 20 meses sem conseguir fazer suas funções ali com o reino, não vai conseguir fazer nada e tal. E aquilo para um homem, né, naqueles tempos era muito ruim, não somente não trabalhar e ter as suas funções ali com o reinado, mas também era péssimo não ser visto com uma esposa, era uma coisa muito ruim. Então a mãe dele se preocupa e o próprio rei pega e acha que ele tem que se casar. Então a mãe ali do lado do Marquês, ela não imagina a mãe, né, que o Marquês, que é o Marquês, como é o nome dele? Marquês Henrique, que é o Hugo Silva maravilhoso, que faz vários filmes que eu amo de paixão, esse ator é sensacional. E ele de vilão tá perfeito. Ele odeia o Duque porque ele era apaixonado pela Alba, ele tem muita inveja dele, ele quer a destruição do Duque, mas a mãe não imagina isso. Ela se junta com ele, achando que está fazendo uma benfeitoria pro filho, né? Uma coisa boa pro filho. E aí ela vai atrás, então, de uma mulher, né, para esse filho. Essa mãe só tem ele de filho mesmo, biológico, mas ela adotou o Gabriel, que tem uma história por trás que a gente vai entender que ele é da família mesmo, mas ele é um filho bastardo ali da família e tal. E o Gabriel é um rapaz negro. O Gabriel, ele é o Gabriel de Castamar, e todo mundo ali é estranho. Algumas pessoas já estão acostumadas e tudo, eles veem isso como uma coisa exótica, mas o Gabriel ele é tratado ali como filho, mas dentro daquele castelo, né, daquele palácio. Então ele até chega a dizer em determinado momento que aquilo ali é uma gaiola de ouro para ele, porque quando ele passa daquele lugar, ele é tratado como um escravo novamente, apesar da mãe do Duque ter comprado a alforria dele. Bom, o Duque Diego, ele é uma pessoa boa, né? Ele não é uma pessoa ruim e tudo, ele trata muito bem o irmão, ele não tem essas coisas. E ele vai conhecer então essa mulher que é Amélia, né? Que é o papel da Maria Hervás. Ela não é uma mulher de todo ruim, mas ela é uma mulher confusa, perdida, porque o pai dela, que era rico, perdeu as economias dele. Ela foi enganada por um homem que dormiu com ela e depois não quis casar com ela. Ou seja, então, uma pessoa que foi desvirginada e abandonada, prestes a casar, era um escândalo naquela época. Então, ela, para se proteger disso, ela fica nas mãos lá do Marquês, né? Do Henrique, ele paga as dívidas dela em prol dela casar com esse duque e ele, né, manipular ela ali após o casamento. Então ela vai acabar se apaixonando a princípio, porque ela vai dormir com esse marquês, ela vai ter lá as noites de amor, e a princípio ela vai ficar grávida dele e vai se apaixonar por ele, e depois ela também vai ter as noites de amor ali também com o duque, né? E ela vai achar, ela vai enganar ele de que tá grávida dele. Mas essa moça é tão perdida que ela também vai se apaixonar pelo Gabriel, que é o único que vai amá-la de verdade. Então o rapaz que vai querer fugir com ela para Cuba e tudo, mas eles não vão conseguir. Bom, onde é que entra a cozinheira nessa história? A cozinheira é o papel da maravilhosa Michelle Jenner. A gente já tinha visto a visto em outros papéis no Netflix mesmo, em filmes como Nuestros Amantes, que é um filme que eu já falei aqui no canal.
original e que é sensacional. Só que eu nunca tinha visto a Michelle em filmes de época e ela tá excelente no papel. A Michelle faz o papel da Clara Belmonte, uma moça que tem agorafobia, né? Que é um tipo de transtorno de ansiedade. É muito parecido com síndrome de pânico também, só que ele é contínuo. O que é isso? É uma pessoa que ela não consegue, igual da mulher da janela, lembra? Ela não consegue sair dos lugares. Ela se sente segura em determinados espaços, como dentro de sua casa, mas ela não consegue sair desses espaços. Ela sente falta de ar, ela se sente insegura, ela começa a suar frio. E isso começa a aparecer nela quando o pai dela é preso e condenado à morte. Então, esse pai dela, ele é deficiente visual, né? Ele é cego e ele vai ser condenado a coisas que ele não cometeu, e ele vai acabar então sendo preso, ela afastada dele, ela indo morar num lugar de padre, né, num monastério lá, e aí e ela vai ser afastada do pai, então ela vai ficar pior ainda ali, afastada num lugar ali só de freiras, ali de padres e tudo, rezando sempre para a liberdade do pai, que não vai vir acontecer tão cedo. Então um dia um padre vai chegar para ela e vai dizer que arranjou um emprego para ela, o que é um pavor, porque ela não quer sair dali de dentro. E ela é uma cozinheira de mão cheia, diga-se de passagem. E ela vai trabalhar com o duque, na casa de Castamar, nesse palácio. Quando ela chega lá, ela encontra primeiro pessoas que não querem que ela esteja lá. Então, por exemplo, a própria governanta de lá, que não é uma mulher ruim, mas que vai primeiro implicar com ela, vai ter uma mulherzinha lá insuportável que só faz maldade. Então, as pessoas primeiro vão implicar bastante com ela, até que vão ver que ela é uma pessoa boa, que ela une todo mundo dali e vão se encantar com ela. E principalmente o duque vai se apaixonar por ela. E ela também vai se apaixonar por ele. Então tem cenas belíssimas, cenas onde ela diz, cada fala lindíssima, de que a comida não escolhe se a pessoa tem título, se não tem, ela é feita para todo mundo, né? Então ela tem frases assim, muito que não escolhe classe social, ela é feita, enfim, sem escolher a classe. Ela fala frases realmente assim que unem classes, né? E ela mesmo ensina ao duque, quando ela ajuda o rei, que ela ajuda o rei sem saber quem ele é e que ela teria ajudado independente dele ser um rei ou não. Então ela dá muitas lições de moral pro Duque, que ele jamais pensou conhecer uma mulher assim. Ele se encanta por ela, se apaixona, além dela ser uma mulher muito bonita. Então, apesar dele estar de casamento marcado com a Amélia, sem saber aí que a Amélia tá grávida de outro homem, ele vai descobrir mais lá na frente, ela acaba se encantando pela Clara. Uma coisa que obviamente eu não gostei na história, ele vai conseguir salvar o pai dela, ele vai conseguir fazer tudo, ele vai quase morrer. A cena do casamento é belíssima, porque descobre bem em cima da tempo, né, dela não casar com ela, é que são 3 minutos, gente, finais em que eles ficam juntos. A Clara consegue, né? Ele consegue tirar o pai da Clara, né? E tudo. A Clara consegue lançar o livro dela de cozinha. E nos 3 minutos finais ele se declara para ela, larga, né? O ducado, né? Sei lá como é que chama. E se casa com ela rapidamente, assim, né? Larga a família, larga tudo e se casa com ela e aí termina. Parece aquele negócio assim: nossa, vai acabar o livro, só tem mais 3 páginas, você escreveu demais e pronto, entrega pra editora. Eu não entendi se no livro também é assim, mas na série ficou tudo muito corrido. Então, realmente, isso me desagradou muito, porque era uma cena que precisava, né, de uma coisa que a gente esperou muito ver os dois juntos, e foi tudo muito corrido no final. Por causa disso, a minha nota vai para muito bom, porque isso me frustrou bastante. Era uma cena que a gente queria muito dos dois se casando, se entendendo, enfim, se amando, né? Mas a minha nota então vai para muito bom só por causa disso. Vocês não assistiram, assista. Eu queria muito ler o livro, infelizmente não lançou nem e-book no Brasil. Se tivesse e-book, certamente eu leria. Beijo grande, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.